Aí, rapaziada, cachoeira aqui em Xerém, aqui, ó. Próxima represa. Viemos conhecer pela primeira vez. Entendeu? Cachoeirinha boa pra criança aí, ó. Só que tem que subir, filho. Tem que subir, ó. Ai. Cuidado aí, tá? As bikes aí, ó. Aí, Luz. Daniel, cuidado. É porque os outros deixam a parada aqui, já tá tranquilo, tá vendo? Tá quentinha? Ah, hoje eu vou, hoje tá calor. E aí, Mar? Dá um alô pra galera aí. Alô, galera! Isso aí.